animais, hora da missão! Máquinas e animais, divirtam-se com os mecanimais! Rex, mecana força! Unicórnio, mecana voa! Comando, mecana engenhoca! Mouse, mecana rápida! Sasquatch, mecana estica! Afinal, mecanimais, nós vamos conseguir! Divirtam-se com os mecanimais! Nós somos os mecanimais! Uma vaca encrencada! Bom dia, Mecanimais! Bom dia, Corujão! Temos uma missão importante hoje! Estamos prontos! Ótimo. Yeah. Seu destino é a Ilha da Vaca Castelo! A Vaca Castelo precisa de ajuda para atravessar o milharal foguete até a Campina Verde! Ajudar uma vaca a cruzar um milharal? Isso não é problema para os Mecanimais! Vocês precisam ter muito cuidado. Não andem no milharal foguete. Sempre fiquem no caminho. Não andem no milharal e fiquem no caminho. Tá. Mecanimais, sua missão é ajudar a Vaca Castelo a atravessar o milharal. Mecana, vocês conseguem? Nós, Mecanimais, conseguimos! Vamos lá! Valeu! Chegamos! Ilha da Vaca Castelo! Nossa! Esse é uma vaca... Quer dizer, um castelo? É... enorme! Parece que ela tá com fome. Ela comeu toda a grama! Como podemos levá-la para a Campina Verde? Pense, Komodo! Eu tenho uma ideia! Ai. Vamos, vaca! Mova-se! Entenderam? Mova-se! Olha só pra ela! Tá crescendo! Bom, a vaca se mexeu! Vamos lá, Mecanimais em ação! Mecanimais em ação! Ai! Posso? Leva, Mal. É. Vai. Legal. Eu sou a líder. Pra que lado eu devo ir? Ah, parou por quê? Parece que estamos em uma espécie de labirinto. Um labirinto de milho foguete. Como é que vamos achar o caminho? Vamos comer até achar a saída. Esse milho foguete parece gostoso. Rex, lembre do que o Corujão disse. Não ande no milharal. E fique no caminho. Tá. Mas fala, qual é o caminho certo? Se eu pudesse olhar por cima do labirinto, aí eu conseguiria achar a saída. Ninguém é tão alto pra ver por cima desse milho. Mas alguém é. Se esse alguém se esticar. Ha! Quem vai se esticar tanto? Aguenta aí. Eu posso me esticar e ver. O poderoso Sasquatch. Mecana estica. Yeah.
vendo alguma saída do labirinto? Por ali. Vamos nos mover, vaca. Mover. Sacaram? Ela vai se mover. Viram? Eu nunca posso ser a líder. Não se preocupe, Maus. Um dia eu sei que você vai liderar. Milho gostoso. Milho gostoso na minha barriga. Não vai fazer mal pegar só um pedaço. Depois volto pro caminho. Gostoso, gostoso, gostoso. Mas eu acho melhor fugir daqui! Lançamento de milho foguete! Protejam-se! Acho que já parou. Intrigante. Por que eles dispararam? Eu entrei no milharal. Sei que não devia. Devemos fazer o que o corujão mandar. Aprendi. Tudo bem. Olhem! O caminho está bloqueado pelos milhos foguete. Vamos levar o dia inteiro para tirar todo esse milho do caminho. 9 horas, 7 minutos e 8 segundos. Para ser exato. A vaca quer chegar na Campina Verde. Se a gente tivesse uma pá gigante, podia tirar tudo do caminho. Maus, por acaso algum de nós tem uma pá gigante? Eu sou o mecanimal para este serviço. Rex! Mecana Força! Como tiranossauro de titânio. Adoro ver o Rex empurrar coisas. Caminho livre até a Campina. Ela está vendo a grama. A vaca Castelo vai bater no portão. Alguém tem que alcançar ela. Ninguém é tão rápido para alcançar aquela vaca. Ah, tem alguém sim. Quem? Ah, eu. Certo, posso ser rápida. Maus! Mecana rápida! A vaca tá no pasto. Ela está com fome. Bom, nós ajudamos a vaca Castelo a chegar na Campina Verde, graças à nossa grande líder Maus. Mecanimais, missão cumprida. Hora de comer. Eu nunca provei milho foguete. Parece uma delícia. Nossa! Que lindo! Olha só! Que legal! Olha só, parece que nós temos que pegar a pipoca foguete. Mecana, vamos conseguir! Nós, mecanimais, conseguimos! Delícia!
A Ilha do Avião Baleia. Bom dia, Mecanimais! Bom dia, Corujão! Temos uma grande missão hoje. É assim que a gente gosta! Oba! Seu destino é a Ilha do Avião Baleia. Um avião baleia jumbo gigante vai pousar. O que é um avião baleia? Aviões baleia são como aviões, só que muito maiores. Este avião baleia é tão grande que a pista que tem lá agora não é longa o bastante para ele pousar. Sua missão é construir uma pista bem longa para que o avião baleia possa pousar. Isso parece bem simples. Talvez não. O avião baleia está a caminho, então vocês não têm muito tempo. Mecana, vocês conseguem? Nós, Mecanimais, conseguimos! Vamos lá! Chegamos! Ilha do Avião Baleia. Este parece um bom lugar para construir uma nova pista. O que fazemos primeiro? Precisamos de algo para construir a pista de pouso. O que será que tem nesse caixote grande? Está cheio de fita de pista rápida. Fita de pista rápida? Ótimo! O que é fita de pista rápida? A fita de pista rápida é exatamente o que precisamos para construir uma pista. Vocês vão ver, só precisamos tirá-la do caixote. Ai, é bem pesada. O poderoso Sasquatch vai fazer acontecer. Esse negócio é pesado. Você tá em cima da minha cabeça. Vamos precisar de alguém bem forte para levantar essa fita de pista e carregá-la até lá longe. Quem é o levantador mais forte? Eu sou o Mecanimal para este serviço. Rex! Mecana, força! Como tiranossauro de titânio. Adoro ver o Rex movendo coisas. Até que esse negócio não tem um gosto ruim, não. Não é hora do lanche, grande máquina verde. O avião baleia vai pousar. Ah, tá bom. Pregos de fita de pista para prender a pista de pouso. Fascinante. Um pouco mais pra lá. Mais, mais. Pare. Desenrolar é comigo mesmo. Pode deixar que eu seguro a ponta. Vamos pegar outro pedaço. Mouse, use seus super ouvidos para localizar o avião baleia. Mouse, fazendo acontecer. Fita de pista desenrolada. Foi moleza. Sasquatch, não solte-a. Sai! A fita de pista. Provavelmente não é uma boa ideia soltar a fita de pista. Ela se enrola de novo. Eu tinha reparado. A fita de pista vai ficar enrolando, a não ser que a gente prenda as pontas.
Ai. Problemas? Está muito difícil para fixar a fita de pista. Vamos ajudar. Uhum. Mas se ficarmos parados aqui, nunca vamos terminar o serviço. Você não precisa de 4 mecanimais para fazer isso. Só precisa do poderoso Sasquatch! Mecana estica! Muito bem, Sasquatch. Pessoal, de volta ao trabalho. Deixe os pregos comigo. Você precisa que eu bata nele? Não, não, não! Continue segurando a fita de pista no lugar. Eu tenho a ferramenta certa para esse serviço. Comodo! Mecana engenhoca! Ai! Ai! Ia. Foi parar aí, hein? Ahá! Um poderoso mecano martelo para o resgate! Ia! Aia! Hora da super hiper ferramenta! Ah, prontinho, já terminei! Belo trabalho de equipe, parceiro! Aia! Temos mais pista para construir antes que o avião baleia possa pousar. A gente consegue! Estou ouvindo um barulho. Ah! Olhem lá, o avião baleia está chegando. Mas não terminamos a pista. Mas... pra onde ele vai? Acho que o avião baleia não sabe onde fica a pista nova. Uhul! Avião baleia! Aqui embaixo! A pista é aqui! Volta! Ele tá indo embora! Ele não pode nos ver! Temos que achar um jeito de chegar no avião baleia e mostrar pra ele onde pousar. Impossível! Nem eu posso esticar até o céu. Mas nada é impossível para os mecanimais, certo? Os mecanimais podem fazer qualquer coisa. Unicórnio! Mecana voa! Rápido, pessoal! Temos que terminar a pista antes que o avião baleia chegue! Por aqui, avião baleia! Ela tá usando um chifre mágico para guiar o avião baleia até a pista! Siga-me! O avião baleia tá pousando! Saiam da pista! Só falta mais um prego. Oh, por favor, termine de martelar. Por favorzinho. Terminei. Ai. Oh, oh, oh. Mecanimais, missão cumprida! O que será que tem dentro do avião? Parece que vamos descobrir agora. Mais fita de pista rápida! Temos mais pistas de pouso para construir. Mecana, vamos conseguir! Nós, mecanimais, conseguimos!